Foi tranquila a movimentação na parte da manhã no complexo prisional de Aparecida de Goiânia. Nenhum dos advogados de João de Deus apareceu por aqui. O habeas corpus foi pedido na tarde desta segunda-feira e pode ser expedido a qualquer momento. A programação para esta terça é que durante a tarde um dos advogados venha até o complexo prisional de Aparecida de Goiânia para trazer mais remédios ao médium. A cela dele foi mudada justamente para garantir a integridade física de João de Deus. Ele saiu de uma cela que estava acompanhado de outras três pessoas. Esta cela tinha 16 metros quadrados e aqui ele está agora, tem 8 metros quadrados aproximadamente. Nessa cela tem uma janela, ela é pintada de preto e não permite que o preso veja a área externa do presídio. Segundo a defesa, João de Deus, na noite passada, teria dormido em um colchão no chão porque não tinha cama disponível. Ninguém pode visitar João de Deus ainda, apenas os advogados têm acesso ao lugar onde ele está. Subiu para 506 o número de mulheres que entraram em contato com o Ministério Público de Goiás através do e-mail criado para denunciar os abusos. 30 delas já formalizaram a denúncia. São pessoas do Brasil e de pelo menos mais 6 países. A Polícia Civil já pegou o depoimento de 16 mulheres. São histórias detalhadas e cada depoimento durou cerca de 2 horas. Agora, a defesa de João de Deus trabalha para soltar o médium e para que ele seja beneficiado com a prisão domiciliar, sendo monitorado por tornozeleira eletrônica. Não ofereceria risco à sociedade e também, nessas condições, minimizariam-se os efeitos ruins e deletérios do cárcere.